bem-vindo, seja muito bem-vinda, você que está aqui no Omni para uma série nova no nosso canal V-Rising, começando hoje. Eu sou o Vitor. E eu sou o Macho Sonho. O sonho se realizou, Vitor, pela primeira vez. Juntos no mundo. Que isso? Oh, agora sim, aí ó, eu de um lado, tu do outro, jogando junto. Exatamente. Quanto tempo demorou de canal com essa coisa? 20 séries. Fora o Dungeon Delve, o outro. Opa, foi rapidinho. Foi rapidinho, quase não deu pra perceber. Jogaremos juntos aqui hoje, você que está aí, você nunca viu isso, nem eu vi. É a primeira vez, rapaz, muita emoção. Ainda estamos entendendo como funciona, na verdade. É verdade, aqui é muita força, é muito planejamento. Se o planejamento é bom ou não, a gente só sabe quando vai ao ar. Exatamente. Mas é assim, é vampiro ou é vampire? Porcaria nenhuma, é V-Rising, é outro vampiro, Vitor. É, postos diferentes agora. Na verdade, aliás, o vampiro do V-Rising é muito menos seletivo, né? Qualquer pescoço que tiver pra rolo, pode ser bicho, pode ser o que for, ele tá atacando. Tem tempo ruim, pois não. Pois é. Aqui, obviamente, temos um esquema diferente agora. Quer dizer, diferente, mas não muito. As cabeças continuam dançando, elas só estão maiores em outro lugar, porque a tela pode estar dividida, ou a tela pode estar com um ou com outro. Então a diferença vai ser a cor do nosso avatar. Isso aí. Com aquele que tiver com a tela aparecendo, vai estar com o avatar colorido. Se não tiver a tela aparecendo, vai estar com o avatar preto e branco. Exatamente. Vamos tacar fogo. A gente já vai sair aqui no cemitério pra ver o que a gente faz da vida, não é isso, Vitor? V-Rising? Não tenho nenhuma informação sobre V-Rising. Da Stunlock Studios. Eu sei porque... Tá na sua cara. Aqui na minha cabeça, veio da minha cabeça agora. É um jogo massivo online, mas a gente tá jogando num servidor próprio que só tem eu e Vitor jogando em PVI, né? Jogador contra o ambiente. E as características do jogo a gente resolveu diminuir um pouco o grind, porque, né, a gente tem vida. Isso aí, por favor. As especificações do servidor vão estar sempre na descrição do primeiro episódio. Então se você tiver pra frente e quiser saber como é que é o esquema aqui, a configuração do nosso servidor, os principais, né? Stack das coisas, o drop e tal, tá aí na descrição desse episódio. E eu espero que não esteja roubado demais, porque pelos testes que a gente fez, ficou ok com menos grinding, que era o que a gente queria. E vambora, Vitor! Vambora! Você que chegou até aqui, aturou essa abertura toda, abertura longa, primeiro episódio da série é sempre um pouquinho mais demorado. Considere apoiar o nosso canal, entendeu? Dá uma ajuda pra lojinha. Isso, a gente continuar crescendo, o nosso plano aqui de dominar o mundo. A gente imprimir manifesto é caro. Preciso da sua ajuda. E vambora, vamos cair dentro? Vambora. Pô, do lado de fora? Que isso, barão da Indilê? Aqui somos Dom Dentinho e Barão da Indilê. É isso aí. O senhor curtiu o nome do personagem? Ah, achei por deveras muito bom. A gente agora tem que procurar um lugar pro castelo, tudo bem que... Com esse jogo nós temos objetivos, né, específicos aqui que estão no lado esquerdo superior. Mas a gente viu um lugar aqui nas florestas de Farbene, que é meio que o primeiro lugar... O lugar mais chupetinha, né? É, o primeiro lugar que a gente vai ter que explorar. Se não me engano é aqui, não é o lugar que a gente tinha visto? Deixa eu dar uma olhada aí no mapa. Se eu dou ping no mapa, eu não tô vendo. Ah, porque a gente não tá no mesmo clã ainda, calma aí. É verdade. Temos que criar um clã. Não somos uma família. Seu chama invoque o Toreto aí. Omni família. Não dá, não? Posso criar clã? A linguagem própria. Gente! Então vai ser só Omni. Não posso também criar? Não. Ah, tem a mensagem. Omni. Eu tive que salvar o senhor de um lobo assassino aqui. Ah, é? Pô, vou convidar o senhor, hein? Pô, eu não posso clicar. Ah, tem aqui, ó. Convidar do clã. Recebi um convite. Você recebeu um convite. Você aceitou o convite? Aceitei. Ah, aí, ó. Pega esse lobo aí, ó. 28%. Volta aqui. Consome. Consoma. Aí, meu garoto. Cada criatura, vamos só explicar rapidamente para quem não conhece o jogo, né? Você tem tipos de sangue aqui no meio. E esse sangue é consumido. Pode ver ali que a minha reserva de sangue são 10 litros. E aí, dependendo da qualidade... É, pois é. Que bomba é essa, né, que a gente usa pra sugar os bichos. É verdade. E aí cada inimigo diferente tem um tipo de sangue diferente. Uhum. Por exemplo, como eu suguei ali o lobo tem um tipo sanguíneo criatura. E 28%, então ali tá no tier 1 ainda do lobo. O que me dá de 3 a 15% de velocidade de movimento, pela qualidade do sangue. Sangues de maior qualidade, eu vou ganhando mais atributos. O esquema é mais ou menos esse. E a gente tá aqui indo pro castelo. Foi no nosso teste, um lugar mais interessante que a gente viu pra começar. Pra começar aqui a fazer maldade. Ó, linha grossa é bom. Linha grossa é importante. E ó, tem o... que ele tá me mandando abrir a reserva de sangue, que foi o que eu já expliquei. E a gente tem que fazer as coisas. Equipamentos, né? A gente tá dando mole aqui, abrir o inventário e fazer os... nossas roupinhas. Eu tô precisando de pele irregular pra fazer a luva. Aí eu vou botar aqui a corzinha. Exatamente, vamos... A gente tem uma corzinha, eu vou ficar majoritariamente de vermelho. Eu tô com uma máscara de osso. Tá com uma máscara de osso, deve ter pegado de alguém, cara. Acho que eu peguei no cemitério. Aí, tá vendo? Máscara de guarda-ossos, ó. Só tá tapando sua cara, mas dá pra ver. Tá tapando, mas dá pra ver. É só porque tá muito feio. Aí eu acho que... O senhor tem pele aí? Aí tá tapando meu tapa-olho. Eu tenho 86. Aí não dá. Aí o senhor tira o seu tapa-olho. O senhor já fez todas as suas peças? Eu fiz. O senhor quer o senhor me dê as suas peles. Isso é um assalto. Pega aí, metadinha. Então, cadê? Tá ali. Cadê? Já foi tudo o jogo. A gente tem que fabricar as outras armas. Clava de ossos, é verdade. Falta o quê? Falta a lança. Machado. Ah, sim. A lança. Eu guardo a lança. É, o Vitor guarda a lança. Fabriquei o machado de ossos, fabriquei a clava de ossos. Precisamos coletar recursos? As armas têm bônus de dano para diferentes materiais, não é verdade? Verdade, verdade. Por exemplo, o machado dá mais dano em árvore. Uhum. Enquanto que a clava dá mais dano em pedra. E a espada dá mais dano em fibra vegetal. Pobres fibras não estarão... O famoso não estarão seguras. Porque foi o que sobrou, né, cara? É. Rapaz, acho que tá ficando feio o negócio aqui, hein? Eu tô indo, não tá tão feio, não. Não, eu digo tá desnecessariamente complicado. Por quê? Tá coração estragado ali, coração estranho. É isso. Não nos conhecemos ainda? Eu tô de 25% aqui, vou... Aí, pega ele lá, eu vou ficar pegando madeira aqui pra eu poder fazer as 300. Ataque, ataque, sem piedade. Olá, meu camarada. Você pode me emprestar seu pescoço só um cadinho? Opa, obrigado, hein? Ah, eu preciso pegar essência, peraí, eu tô sem essência. Tô fedendo aqui. Pega pedra. Bravamente. O senhor tá sem pedra? Sem pedra. Tu já pegou o ladino? Já. Não confundi com o latino. Tem um baú aí, ó. Pegando o baú agora, temos um pargo crepuscular, que é um peixe. Moedas de cobre, papel e rolo de tapete. Aí já temos como forrar a entrada do nosso... Botar um bem-vindo. Bem-vindo, Bastraga Cerveja. Um capacho do lado de fora, né? Isso. Bom. Ele me mandou abrir o mapa, coisa que eu já fiz muito antes. Rapaz, eu preciso de pedra. Eu tô atrasado aqui no... Você está atrasado na pedra? Eu com a minha clava de osso eu não consigo fazer muita coisa, não. Já foi. Já foi? Então vamos seguir o caminho feliz. Ative e desative menu construção, que é com a tecla B. Uhum. Ah, peraí, que eu acho que cobre... Ih, também não posso pegar cobre, não. Que caído. Esperar as armas reforçadas, não é isso? É, tem arma de osso reforçada. Rapaz, eu acho que eu não tô vendo mais o seu ping do castelo, então se eu puder... Não, tá tranquilo, tá de boa. O senhor pode vir comigo. Tem um osso dando dentro de alguma coisa ali que eu perdi. É melhor não ver, não. Criatura 6, criatura 3. É esqueleto. He-Man curtiu essa só porrada. Curiosidade. Eu tô passando por cima dos lobos. Isso. E eles estão me alcançando. Não é bom. Acho que eu vou ter que ficar pra porrada. Vocês são todos uma família feliz. Eu tô chegando. Isso era pra me reconfortar ou era pra me deixar mais preocupado? É, pelo menos a gente divide o apanhamento. Quase que eu consumo um lobo aqui, baixo nível, baixo clero. Não! Eu quero essa rosa aqui, a rosa sangrenta. O nosso amigo Mancha tem um problema com a acumulação, então se você, por acaso, vir desviando foco... Se bem que eu não sou uma pessoa muito, como posso dizer, não tenho muito lugar de fala pra falar de foco, não. É, pois é, não queria falar nada não, mas é isso aí também. Tá no nosso último teste, olha, o mestre, ih, vai ficar de dia, melhor não lutar com ele, ih, já tô lutando. Olha, a caravana. Chegamos ao lugar do castelo, hein. Aqui mais pra cima, pô. É, mais pra cima, é mais pra cima. Venta de ponte. Ih, rapaz. Não, não vamos, não vamos, não. Não vamos, não. Ah, dá sim. Dá pra cair dentro, sim. Dá não? Dá sim. O Dom Dentinho e Barão Leitinho? Porra. Não, Barão Dente de Leite. Dente de Leite, desculpa. De leite. Eu ainda vou me acostumar. Me respeito. É Saxônio Antigo. Saxônio Antigo, tá bom. Ai. Cara, eu criei um lore aqui na minha cabeça. Não sei se o senhor vai concordar comigo. Eu só fale enquanto a gente apanha. Isso. Dado que o grande vilão do jogo é o Drácula, e o Drácula é um dos grandes inimigos do grande patrocinador do canal, já que estamos em grande aqui, o sultão Mehmet II, eu digo que nós somos vampiros enviados por Mehmet II a essa dimensão pra derrotar o Drácula. Ele matou o Drácula lá no nosso mundo e ele precisava terminar com o Drácula nesse. Então, na minha cabeça... Acho justo. Rapaz, há ladrões aqui. Não, mas é a gente que tá roubando a terra. Tira os grileiros, cara. A gente que vai invadir. Pô, mas aí quem grila a terra do grileiro? Tem 100 anos de perdão. Pode ser. Opa, muito obrigado pela cooperação. Essa tenda, destrói a tenda dele! Que isso, que absurdo! Salga a terra. Ah não, a gente vai ficar aqui. É, não salga não, porque a gente precisa plantar. Vou botar o coração do castelo aqui, hein? Aí na meiuca? Pode ser? Pode, o senhor faz, fica à vontade, eu tô aqui tentando... Aí garoto, abrimos o coração do castelo, o senhor vai fazendo a limpa. Eu tô fazendo, o senhor mantenha as missões aí. O senhor tem que interagir aqui com o coração do castelo. Você encontrou, tá escrito aqui, você encontrou um território ideal para a construção de um castelo. Já tô sabendo. Todo castelo começa com a fundição. A fundição do castelo é essa aqui. Fundação, pô. Fundação é a fundição. Fundição é progresso. É aqui no Rio de Janeiro. É... Ative o menu de construção. B. Ah. O que a gente tem que fazer? Piso. Isso, deixa eu construir os pisos agora aqui. Fiz os 3 pisos e as paliçadas, que são as paredes que a gente não vai usar, porque afinal de contas isso não é PVP. PVP, o pessoal que joga o PVP que tem que ficar preocupado com esse negócio de rapaz, defender as terras. Eu também tenho que fazer isso aí. Então... É. Só que eu vou desmontar. Tem que desmatar aqui. Não, dá pra... Tira o piso e coloca. Pode tirar o que eu coloquei e botar o outro. Agora é o caixãozinho. O senhor coloca aí pra gente botar o nosso caixãozinho. Peraí que eu tenho que botar 3 palhaçadas. Não quero o senhor aqui, não. É, eu tô vendo. Só metade daí pra lá. Já começamos com o litígio. Já... Tem aqui um baúzinho pequenininho. Deixa eu botar o baú aqui. Fica a dúvida, por que o castelo está no menu de produção? É porque ele produz o espaço pra gente ficar. Entendi. Entendeu? Já que o senhor botou o castelo. Cara, eu me lembro que tinha um braseiro de graça por aqui, não tinha? O braseiro é o que ajuda a gente a ficar vivo de manhã. Inclusive vai amanhecer! Tinha um braseiro de graça aqui? Rapaz, pode ser que tenha mudado, né? É, pode ser. Então tem que construir. Eita, tá queimando! Meu coração tá pegando fogo! Ah, não rola. O que não rola? Eu ia dar um migué aqui no baú. O senhor colocou o baú, eu só botei ele pra lá e achei que ia completar a missão. Não vai. Pronto, tá queimando, tá queimando. Ai, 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 pronto. O braseiro ligado, faz uma sombra e a gente consegue sobreviver. A gente tem que construir agora uma serraria, uma bancada simples e aumentar o nível de equipamento. Vou botar o braseiro pra cá. Que dá pra fazer isso tudo. Ah, beleza. É, vai construir... Não, dá pra construir pra cá, né? Pra esse lado de cá. Ah, preciso de tábua. Pra tábua eu preciso criar primeiro uma serraria. É. Preciso de mais pedras. Só tem pedra aí? Só pra eu poder fazer as coisas mais rapidinho. Não, eu tenho, eu consigo fazer uma serraria aqui. Ah, consegue? Show. Mas eu vou ter que fazer também, né? Ah, só pega, desmonta ela e bota de novo. É, eu vou botar... Eu vou pegar os resquícios do castelo anterior, do antigo morador que deixou isso aqui... É. Num estado terrível. Por algum motivo eu já estou com a receita dos machados de cobre impiedosos. Você deve ter pegado de alguém. Pois é, não sei onde eu peguei isso não. Eu vou botar pra fazer eu não vou olhar na edição não. Vai ficar aí da curiosidade. Ah, é, com certeza. Não foi do baú, porque eu me lembro que eu peguei do baú. Ai, a gente atacando a mobília. É, não pode, deixa a mobília em paz. O que temos aqui? Mas por algum motivo o meu inventário fica me dizendo que eu, equipado com essa máscara guarda-ossos aqui, essa cara de caveira, eu fico mais bem equipado, fica a setinha verde aqui, mas ela não tem status nenhum. Ah, mas é a beleza, né? Entendi. Você ganha ali pelo... Ah, tem que esperar as tábuas ficarem prontas. Eu vou botar outra serraria aqui só pra... Eu acabei de adiantar o rolê. O senhor pode sair daí, por favor? Ah, desculpa. O senhor está atrapalhando a boa colocação do... E eu preciso de... Ah, aqui, ó. O que o senhor queria. Tá aí? Braseiro aqui, ó. Pronto, vou botar aqui. Ah, você que joga esse jogo no vanilão, não estranha a gente pegando mais coisas, as coisas ficando prontas mais rápido. Ah, é verdade. Deixa eu dar uma explicada aqui na serraria. A serraria funciona assim, a gente coloca o material na entrada e tem a saída. E aí aqui as receitas que estão ativadas. Essas outras três receitas aqui a gente não conhece, né? Madeira sagrada, madeira amaldiçoada, madeira sombria. A gente só conhece só madeira, boa e velha madeira. Que aí resulta tábua e serragem. Não é isso? É isso aí. Aqui, ó, tábua e serragem. Aí a gente pode pegar a tábua e a serragem pra construir coisas. Muito obrigado. Olha que rapaz. Esse rapaz é um professor, então. Um professor. Pois é. Aí aqui a gente tem a bancada simples, que foi o que o jogo mandou fazer. E aqui com a bancada simples a gente consegue fazer materiais mais refinados, por assim dizer. A gente pode melhorar nossos equipamentos, que eu vou fazer agora. Também. Tô aqui fazendo o meu. Eu fiquei sem pele. Rapaz, eu tenho as duas peles, pera aí, deixa eu jogar no chão. Aí, ó, pega aí. É, acho que vai dar pra fazer alguma coisa aqui. É, vai dar pra fazer tudo. Pra mim, acho que deu pra fazer tudo aqui também. Deixa eu só trocar a cor. Tem que trocar? Tem que trocar. Ah, tem que trocar, sim. É... E fazer aqui as armas agora. O que que eu preciso? Ah, preciso de tábua. Você aí que não sabe como é que faz a espada, é só pegar as tábuas. Resolve o problema. Deixa eu ver se dá pra fazer. Esse padrão aqui é mais maneiro. Tá um azul mais escuro. Ah, tá, entendi. Tem que fazer, acho que tem que fazer mais um... Rapaz, acho que vai ficar faltando tábua. Tem 21 aqui. Não, então dá. Tem 20 aqui, dá. Deixa eu pegar essas 10 aqui, o senhor pega o resto. Beleza. Aqui. Ou não dá? Ah, acho que falta a lança. Eu não fiz a lança de ossos. É por isso que não está dando, porque eu tenho que fazer ainda a lança de ossos. Ih, deixa eu pegar a pedra também. Rapaz, deixa eu me pegar no braseiro. Eu preciso de pedras. Deixa eu dar uma agredida no meio ambiente aqui. Já vou. Vai lá. Cadê? Pronto, agora posso fazer a lança. Ué, ainda não aumentou... Ainda não aumentou o nível de equipamento? Aproveita e ele dá uma limpada no... Reforçado. O senhor já aumentou o seu nível de equipamento? Eu não tô conseguindo aumentar o meu. Deixa eu equipar minhas coisas aqui. Isso aqui eu não posso fazer, 17. Calça de caçador noturno. Tô com 17 também. É, a gente precisa pegar as coisas de cobre agora. Fazer... Ah, é verdade, é verdade. Verdade, vamos caçar o cobre aqui. Tem aqui, ó, maceteado já no talento. Ô, oh, tá vendo? Como se a gente tivesse... Com reforçado a gente consegue minerar cobre, né? Isso aí, garoto. Aí tem que fazer a fundição progresso lá com o seu. Eu vou ver se eu consigo, eu acho que eu consigo fazer. Deixa eu colocar aqui logo. Ah, então pera aí que eu... Toma o minério que eu peguei só. Joga aí no chão, joga aí no chão. Eu vou tentar abrir um espaço aqui do lado da serraria texana. Show. Vou dar uma circulada aqui, ver se eu acho algum cobre aqui perto. Tem cobre lá embaixo. Desliga o braseiro pra não gastar o seu cobre. Vou desligar. Conta de luz. Eu sou sócio da concessionária... De ossos. De luz mais próxima. Ai, cadê o... Eu preciso de mais pedra, veja só você. Ih, pareceu um rato, rapaz. O rato é bom que ele te dá um nível, qualquer coisa de sangue, o sangue mais mequetrefe que tem, em troca de te dar sangue. Rapaz, eu vi um negócio aqui que eu achei que tava brilhando, eu achei que era... Cobre. Cobre era uma flor de fogo. Eu... Tá bom, só pega também. O Super Mario atirando bolinhas. Cara, tem uma aranha caindo na porrada com uma... Como chama? Aquela planta chata aqui. Eu vou chegar pra pegar os espólios. Os dois praticamente se mataram, só cheguei na boa. Show, que beleza. Eu sou um verdadeiro urubu. É isso aí. E olha que nem flamenguista o senhor é. É verdade, não sou não. Tá vendo? Vou equipar a espada porque nesse momento acho que faz mais sentido. É, não achei nenhum cobre aqui fácil não. Tô achando muita pedra. Também não tô achando cobre aqui não. É, a gente vai ter que dar uma circulada pra achar. Deu pra fazer alguma coisa aí? É, tá produzindo cobre aqui. Vamos ver quanto temos. É por aqui que tem aquele... Temos 6 cobres, isso não vai dar pra absolutamente nada. Ai, sai. Achei não, precisa de 16 para cada pedaço. Vamos tentar achar alguma coisa de cobre? E aí a gente volta, né? Quando tiver achado. Acho pertinente. Achei um acampamento aqui, mas isso aqui é, como chama, enxofre. Estamos de volta. Agora com mais apetrecho, mais equipamentos, mais espaço. Isso. Dá até para dançar aqui um cadinho. Demos uma desmatada, o que tira a sombra. É. Não matem, não desmatem, porque né, vai perder a sombra. E temos agora cobre suficiente para melhorar nossos equipamentos, não é verdade? É isso aí. Com os equipamentos melhorados a gente aumenta de nível, porque nesse jogo o seu nível está diretamente ligado ao seu equipamento. Isso aí. E com os equipamentos melhorados a gente consegue bater aqui o objetivo, né? Vou deixar o que sobrou de material aqui que estava no meu inventário na bancada. O senhor... Tá, beleza. O senhor se divirta também. Ah, mas você não fez pra mim, não? Ah, eu fiz... Ah, desculpe. Eu acho que eu não peguei material suficiente pra fazer pra todo mundo. Não, mas tinha material aí, não tinha? Tinha pouca coisa. O senhor me perdoe. Tinha pouca coisa. Deixa eu pegar mais cobre aqui. Ah, vamos lá. Pô, tá vendo? Senhor, vou botar mais cobre aí pro senhor terminar, então, já que o senhor já começou. Seu bote pobre. Faltou tábua? Acho que não, acho que tá de boas. Acho que temos tudo. Deixa eu substituir aqui meus equipamentos. Eu peguei couro, quanto couro a gente tem? Ih, rapaz. 3. É muito, hein? Não dá pra fazer absolutamente nada. Mas linha grossa a gente já tá ficando com uma quantidade interessante, né? Tô show, vou jogar essas armas velhas tudo no chão. O castelo que me perdoe. É, pelo bem do espaço. Vou pro cantinho aqui, pelo menos. Ai, ai. E... Nível 20. Tava pegando fogo. Rastrei o portador do sangue V usando o menu de sangue. Vambora. Bora. Cadê? É o K? É o K. Já faça aí que eu... É o lobo branco. Vamos rastrear ele. Eu acho que ele não tá longe, não. Vamos, se eu desligue lá o braseiro e vamos nos aventurar de dia mesmo. Apaga a luz antes de sair. Isso. Ele vai deixar o fogão assim? Deixa. Imagina, chega lá pra lutar com o lobo branco. Será que eu deixei o... Ih, tem uma carruagem passando aqui, cara. Aonde? Aqui embaixo, olha lá. Eu não tô vendo. Ah, agora eu tô vendo. Mas não vou lá não, tá com... Pô, 32? É melhor não. É melhor só a gente dar bom dia e passar do lado. Não, já mataram a planta. Pô, eu ia falar, vamos ver o que acontece com eles lutando com a planta. Não, o pessoal fez pouco caso da planta. Ai, pra onde tem que ir, tô vindo pro lugar errado, era pro outro lado. Ah, sim, você que não tá entendendo, esse rastro... Ah, é verdade, se eu expliquei. Vermelho, quando a gente tá rastreando uma criatura, né? O mestre... O mestre, é quem tem o sangue V que eles chamam. Esse rastro de... Pô, vocês esqueceram o cara aqui, ó. Sacanagem com o pobre coitado. Esqueceu o maluco? Esqueceram o cara. Ô, que sujeito trabalhador. Eu acho que dava pra gente tancar esse pessoal, mas vamos... Em dois dava, um sozinho ia ser barril. Eu não sei não, hein. Eu ainda vou ficar no método covarde. Será que esse pessoal vai encontrar o lobo no meio do caminho que a gente tá procurando? Seria uma boa. Não, eles estão indo pro outro lado, já viraram ali. Ah, já viraram à direita, Albuquerque. Isso, eu vou sair um pouco do caminho aqui porque tá queimando. Tá aqui. Por motivos de a luz queima. É, por motivo de não ter o protetor solar fator 300 ainda. Rapaz, tem um negócio ali piscando, eu vou pegando. É pele irregular. Calma, lobinhos, calma, só quero só pele irregular. Ai, meu Deus. Agora, é pra cá. Bem, agora pelo menos com o nosso machado de cobre tá dando pra passá-los mais facilmente. Tem cobre aqui, vai? Não, por enquanto não. Eu tô me aventurando aqui pelo matagal mesmo. O senhor tá indo na direção errada, o senhor tá sabendo. Eu tava fugindo do lobo, né? Ah, sim, desculpa, eu não tô vendo, tá na sua tela. Desculpa. Rapaz, achei várias... achei um arvorete. Aquele flor maluco... da neve. Acho flor da neve, o senhor pega flor da neve que é importante. Você, achei 4 de uma vez. Pô, beleza. Cadê? Pra onde tem que ir, que eu tô perdido? O senhor tá indo na direção certa? Acho que sim. Então eu vou te acompanhar. Achei! Achou o cara? Achei! Já pode ir matando já, logo. Eu já tô chegando. Não, espera ficar de noite, falta só um cadinho, pô. Ah, agora o senhor quer esperar ficar de noite? Ah, sim, ah, que coisa! Tô esperando o senhor, Ah, entendi. O meu nome é Noite agora? Aham. Aí, ó. Alfa, o lobo branco. Vambora. É, meu irmão. Nesse universo aqui, a Chapeuzinho Vermelho não encontrou o caçador, não. Ou então o caçador se ferrou. Cadê? Ô, seu lobo, você tá lutando com a gente ou com o cervo ali, coitado? O que o cervo te fez? Não, ele tava caçando o cervo antes de eu aparecer. Ah, sim. Então foi o que a gente te fez? Aí... Toma! Errou! Olha lá! Tem foco nenhum! Oi! E a gente foi junto, cronometrados! Lá vai, lá vai, lá vai! E foi! Que Boa. Isso! Pegar os loot aqui todo que tá no caminho. Aproveitar que é material, né? Né? Reivindicado. Nova forma desbloqueada, que isso? Segure contra. Caraca, a gente tá muito sincronizado. É. Eu tô com o lobinho especial aqui, o lobinho do otário. O Vitor tá com outro lobinho do otário. Isso aí, a gente pode ver o que a gente desbloqueou aqui, que é só a forma de lobo mesmo. E o próximo... Onde é que vê mesmo? É o K? K. Uhum. Ah, tá. Já vou colocar pra rastrear o próximo mestre aqui, apesar de que a gente não deve ver isso dessa vez. O próximo é o... Ah, não, desbloqueou nada não. É o Arrow, pra gente pegar o armazenamento de materiais e gemas aqui. É o Arrow? Ah, eu botei a... Como chama? A arqueira lá, Gélida. Isso. É que eu guardo a magia dela. O próximo é o Arrow. Mas é bom que a gente consegue... Rapaz, aí não! É melhor não. Vamos dar a volta. Pra onde que é o castelo? Não sei. É pra esquerda. É pra longe? É pra longe? É pra longe. Pô, esses mestres que ficam zanzando pra lá e pra cá é um problema sério. Pô, não é? Principalmente pra gente que quer manter a nossa integridade física. Pois é. Acho que vou passar aqui por dentro, não é melhor não? É melhor, é melhor. Agora que a gente tá de lobinho, a gente sabe que consegue chegar aos lugares mais rápido. É só não apanhar que tá tudo certo. Pô, mas aí já tá pedindo demais. Eu me recuso a te obedecer. Ordens ilegais a gente não obedece. Não cumpre. Ah, é, eu achei que eu estava errado, mas eu tô indo na direção certa. Isso. Aí o Vitor tá com o Lobo dos Infernos e eu tô com o Lobo Okami aqui. Eu consigo dar zoom? Vou dar um zoom aqui pra galera ver. Ah, sim. Meu lobinho, tô fazendo showroom, o salão do automóvel aqui com o meu lobo. Sim. Quando o senhor acabar, o senhor faz que eu farei a mesma coisa. Eu acabei, o senhor pode fazer. Eu estou aqui girando aos poucos. Uou! Eita! Falta só uma moça e um moço com pouca roupa aqui do meu lado. Uma roupa bem colada. É uma roupa bem colada, é. Falta só isso, só fazer a exposição da figura. O homem não apoia esse tipo de exposição desnecessária. De forma alguma. Estamos só citando uma prática comum, felizmente. Exatamente, exatamente. Rapaz, tem enxofre. Acho que com um negócio de cobre aqui, a gente consegue pegar minério de enxofre. Enxofre é meio ruim de juntar. Eu vou dar uma olhada aqui em cima, ver se tudo pega fogo. Não, está tudo exatamente como a gente deixou. Inclusive a bagunça que a gente largou aqui, que é tudo largado no chão. Um bando de porcos que somos. Eu vou botar metade da madeira aqui pra fazer tábua. Boa, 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 boa. O senhor também... Pô, desculpa a agressão gratuita à nossa mobília. Ah, a mobília não liga, não. O senhor divida aí os seus materiais de dois. Tô dividindo os espólios. É sempre assim, voltou da porrada com o mestre. Divisão de espólio. Isso aí. Coloca cada coisa no seu cada lugar. E vida que segue. Vou botar essa flor aqui. Bote. Eu vou pegar essa pinha também. Vou pegar essas coisas que a gente jogou tudo no chão. Ah, bom, joguei tudo no chão. Cadê? Ah, já sei onde eu vou deixar essas coisas. O senhor vai fazendo aí o que o senhor tem que fazer. Eu já fiz tudo que precisava. O senhor já fez tudo? A gente... Pra onde tá o cidadão? A gente vai atrás dele agora? Ou vai ficar pra... Não, calma. O senhor tá muito ansioso. Eu sou parecendo ansioso. Até o pessoal da live. Sou muito ansioso. A gente... Pô, o pessoal da carruagem matou a planta, né? Pô. Eu ia deixar nosso lixo aqui do lado da planta. Daqui a pouco ela aparece de novo. Eu acho que é aqui que ela fica. Eu lembro de tomar susto nesse lugar. Tem que dar um nome pra ela. É a vizinha. Ai. Ah. Só desbloquear o portal aqui, né? O portal da floresta aqui. Ah, boa. Que é bom pra gente voltar, né? Ele tem um camarada aqui sozinho. Nossa. Batedor 2%. Ô, coitado. Morreu. Me encontrou no meio do caminho. Vários loot. Eu acho que quem tava com ele ficou pelo caminho. E é isso, Vitor. Quando é que a gente vai finalmente... confrontar o segundo mestre? Quando? No próximo episódio. Oh, e aí, o senhor curtiu? O senhor gostou? Eu estou aplaudindo. Pô, muito bom também. Outstanding. Ah, pô, excelente. Pô, eu tô com a máscara de novo. Eu te dizer que passa por aí. Mas você que tá aí, tá curtindo, tá achando maneiro, deixa seu like, deixa sua inscrição, deixa seu comentário. Isso aí. A gente aqui considere tornar-se membro do canal. Diga aí o que você gostou, se você entendeu o nosso esquema de mudança de tela, se o esquema da mudança do avatar, se tem outras sugestões. E vambora, o que você tá achando da gente jogando, o que a gente pode fazer em seguida. E vambora, Vitor, vamos cair dentro. Vamos cair dentro para no próximo episódio, né? Que isso acabou. É isso aí, você que chegou até aqui, você o melhor que nós temos. Já considerou dar aquela apoiada no canal? Já deixou seu like, já deixou seu comentário? Quer continuar a assistir o que a gente tem feito mais novo? Clica no meu retângulo, ou se quiser ver o próximo episódio, clica no retângulo do Mancha. E vamos embora. Vambora, tchau.